Fala galerinha, aqui é Yosh 10 e vamos para mais um episódio, galera. Agora rumo a Angicos. Rumo a Angicos, vamos passar agora pelo Pico do Cabugi, né? Nesse episódio. Episódio 11 da viagem, né? Assum, um pedaço de céu dentro do mundo. Galera, para quem não sabe, eu estou em Assu, saindo de um posto de gasolina em Assu. Na BR-304. E vamos que vamos. Vou voltar para 304, aí as suas retas. BR-304 é uma BR que tem bastante reta, galera. Bastante reta. Literalmente, vocês viram aí pelo relieve, né, do episódio anterior. Tá praticamente cheio. Tava pouca coisa pra encher, eu acho que R$5 a mais. Botei 40, galera. Ó, de novo, vamos fazer aquela manobrinha básica. Lá pro acostamento, agora vamos voltar. Botei R$40 aí, eu, pra poder ver se chegava em cima, né? Tinha R$2 de bobeira, falei, bota mais esses dois. Vou praticamente quase chegando na peneirinha, galera. Entendeu? Mas tá bom. Gasolina lei 4 e alguma coisa. O preço dela, né? É uma gasolina de qualidade muito boa. Chegamos no PRM-110. A BR-304. Seguimos nossa viagem, a moto um pouco mais pesada, né? Com gasolina, com combustível, né, nela. Quase 10 litros. E vamos que vamos. Deixa eu ver aqui a câmera. Bora. BR-304, galera, venta muito. É, pelo menos no calor você não passa. Aqui na 304, pelo menos no calor já só não sente. Comparado aos trechos anteriores, né? Que eu passei. O vento aqui é grande. Saindo de Assu, né? Que ali aquele posto de a entrada de Assu. Acho que a BR não cruza dentro de Assu em si. Ela passa na entrada. É, salve, salve galerinha. Quem quiser, quem puder, né? Ó, é a entrada aqui de Assu. Canal Vaz Assu, Angicos da frente. Canal Vaz Assu à esquerda. Quem que puder já se inscrever, se inscreve. Larga o like aí, galera. Larga o like. Deixa o like aí. Ativa o sininho, né? Pra ficar acompanhando, né, essas e outras aventuras, né, que irão vir.
E segue acompanhando, comenta lá embaixo o que você tá achando, né? Logicamente um ou outro pode talvez não tá gostando da duração, porque só um vídeo longo. Mas eu quis passar pra vocês o percurso completo. E vocês só não vão ver toda a 304, que eu vou. A ideia é seguir pra todos. Então eu vou entrar lá pra João Câmara, lá pegando pra João Câmara. E vamos seguindo, só nesse momento 7h53 da manhã. Show, o Angico não vai estar tão longe. Angico, eu acho que daqui a 30 km, galera, eu já tô vendo o pico do Capugi. A 30 km. Ó, a plaquinha de açu agora. Plaquinha de açu, ó. Eu amo açu. Tá, saudade de açu. Não tem um coraçãozinho não. KM104, BR304. 104 ou do 14? E vamos cortando aqui as terras do Rio Grande do Norte. Andando pela BR, que cruza o RN. Touros, litoral norte. E de lá voltamos, né, ali, seguindo pela BR-101 até a capital Natal, cruzando a ponte de Nilton Navarro, limite de município Itajá, Açu. Mais um município pra conta, além de Açu, Itajá agora. Município de Itajá. Sim, galera. Olha o rio. Uma montanha lá no final. Bem alta, diga-se passagem. Muito bonito pelas serras. E vou tomar um raciocínio aqui. Aí de lá passo pela Milton Navarro, né? Pego a Via Costeira até chegar em Ponta Negra, de lá acesso a Rota do Sol. Bolezão, né? Mas é assim mesmo, né? Ninguém quer passar, mas tô ligado aqui. Ó, o açude bonito. Aqui é uma baixa, um vale. Acho que aqui é o famoso Vale do Açu, é? Alto do Rodrigues, Macau, à esquerda. Macau é uma cidade muito bonita, tá, galera? Pra praia, entendeu? Quem sabe no futuro eu venho aí, né? Visitar com esse Macau. Olha, se tem algo tocando fogo ali. Eu acho que é o Vale do Açu, tá, galera? Seguimos, eu e meu filho Rafael aqui, meu brother. Vamos seguir nessa nossa viagem aqui pelo Rio Grande do Norte. E aqui ficou mais com cara de sertão, ó, as pedras. Pedras, tudo seco. Direita, Ipanguaçu à esquerda, do antigo, só seguir direto. BR-404 à esquerda, Alto do Rodrigues à esquerda. Itajá à direita, Ipanguaçu à esquerda, Angico, siga em frente.
É, pô, nós vamos. Posso colocar o Angico. Estamos aqui numa vegetação característica já do sertão mesmo. A subida, né? O vento tá fazendo reduzir a moto, vamos morrer pra porque virou sertão mesmo, viu? Sertão brabo. Sertão brabo não, sertão raiz. Sertão sertão. M120 da BR-304. É, galera, vocês vão vendo aí essas mudanças geográficas, né? Eu acho muito bonito lá o Miranda das Cruzes. Muito alto, cara. Eu recomendo demais visitar ali, cara. É muito bonito. Sério, eu queria acampar ali. Muito massa. Bem alto. Muito interessante essa você vê, né, o sertão encostando no mar, né? Vegetação típica do sertão encostando, né, no mar, no Oceano Atlântico. Muito bonito. E vamos que vamos. Eu tava conversando ontem, né, com o Jackson Motovlog lá de Espírito Santo, e ele não sabe, né, que eu passei pra... Ele sabe que eu falei com ele que eu passei por lá. Aí ele falou, rapaz, porque não encostou aqui e tal. Eu falei, porque eu tava com pressa, mano, tava fazendo uma viagem longa. Mas eu acho que ele, não, eu acho que ele deve ter pensado que, tipo assim, que foi uma viagem... Eu ir pra alguma cidade ali e voltar, sentido da minha, algo mais breve. Não algo assim que literalmente eu dando a volta no Rio Grande do Norte. Literalmente essa volta, esse arrodeio. Mataxó à esquerda, aguarde no acostamento. Será que foi uma descida, né, aqui à frente? Dá uma olhadinha aqui na minha bateria. Minha memória, não, memória celular. Tem um carro ali, só que vem longe. Dá pra olhar. 18 GB. Tá tranquilo. Até porque eu tô bem rápido nesse percurso. Não tô rápido agora, né? Porque eu reduzi. Mas ganhava um pouco mais de velocidade. E também o vento, galera, tá muito forte, ajuda muito ela a evoluir. Minha moto também tá um pouco pesada, né? Eu sou pesado. Tem a minha carga aqui, tem meu filho também. Lembrando, minha motoca agora fez 6.000 km. Ainda tá. Estamos aqui terminando de amaciar o motor aqui dela aqui na BR. Mais perto. São Rafael e Caicó à direita. Natal segue em frente. BR-304, KM-124. Rafael, Jucurutu aí direita, Natal assim em frente. Jucurutu a gente passou, galera. Passamos por Jucurutu. São dois municípios que passamos. Entrada aí pra Jucurutu e São Rafael. Natal é só seguir em frente. A entrada. E vamos que vamos. BR
BR-304, trecho do Rio Grande do Norte. Pô, bonita essa faixa, né? Legal. Bom, sério, galera, vim conhecer o Rio Grande do Norte. Vocês vão encontrar vários tipos de vegetação, de bioma, de característica, entendeu? Diferenciada. Vai ver desde flora, Mata Atlântica, terreno de restinga, caatinga, entendeu? Caatinga, próprio agreste mesmo, com aquela zona de transição, com seus pastos, né? Vales e serras enormes, muito bonitas. Tudo mais um pouco tem. E a minha frente, vocês não estão vendo, mas a minha frente já visto o Pico do Cabugi, o vulcão do Cabugi. Imponente ele, viu? Vou comparar a outras serras próximas, ele é o maior. Bem imponente o cara, vamos abaixo. Vamos seguindo. Diversas retas da 304. Ponto sobre o riacho Latadinha. Extensão 30 km. Não fiquei nenhum. Bora. Lá embaixo são rios perenes, né? Eu acho que é perene o nome que se fala. Esses rios que tem hora que tem água, quando chove, né? Quando não chove, é tudo seco. Essa viagem aqui que tá top demais. O nosso bom Deus, né? Iluminando, nos protegendo. Feliz demais, né? Que eu tô andando a cabeça com meu filho. Mostrando KM-130. Mostrando a ele um pouquinho, né, do estado, coisa que nem eu mesmo conheço, nem eu conheço, e a gente nem família junto, ele conhecendo também o que é uma viagem de longa distância de moto, né, assim como eu, né, e ele tá gostando, cara, ele não tá reclamando aqui em nada, as paradas estão dando certinho, entendeu, dá pra descansar. E ajuda muito na produção do material, né? Porque, como vocês veem, eu consigo registrar o percurso todo. Vocês têm como acompanhar todo esse percurso, toda essa ida, né? Pelo RN. Então é isso, galera. Muito, muito feliz. Viagenzinha muito top. Muito legal, sério mesmo. E vamos seguindo. Faltam 315 km para completar o percurso todo. O percurso todo, quando eu digo, é chegando lá na praia, tá? Lá onde. Rapaz, eu botei até o Mirante dos Golfinhos, se eu não me engano. Mas Mirante dos Golfinhos até a Barreta ainda tem uns 3 km.
vamos embora. Quanto a gente tem pra isso? Vendo o troco esta fazenda. Só em ruínas, o cara querendo sair daqui, ó. Tem 1.304. Só pedra, cara. Não sabe nem dar, né? Eu acho que não dá nem pra plantar. Acho que eu vou entrar em outro município agora, galera. Saindo de Itajá e pisando agora em Angicos. Quer ver? A partir da placa, agora estou em Angicos. Quanto sobre o rio? Sombra. Tem água? Não tem água, cara. Esse daqui realmente tá bem seco. Você só vê a areia lá do rio, entendeu? Estou dentro do município de Angicos. KM 134 BR 304. Estou rodando quase 100 km aqui dentro da 304. Queijaria e restaurante opção. Carinha, fez 250, moto muito boa. Quase vai pegando uma dessa, galera. Queijaria e restaurante de opção, a 100 metros. 100 metros. É, seria um lugar legal, né? Pra poder tomar café. Mas, vamos seguindo. São 8h10. Vamos para a próxima parada. É a parada que nós vamos lanchar, tomar café, comer alguma coisa e descarregar os vídeos da câmera, né? É uma, vai ser uma parada mais longa, galera. Uma parada bem mais longa. Eu tenho que ligar o computador e passar arquivo. Complicado quando você não prego. O carro retorna. A ônibus, ó. Agora já tá um pouco mais quente, tá ficando mais quente. Tem hora que o Pacabu já aparece, tem hora que ele não sombra, então deixa você passar. Vai. Olha o açude. Saber. Você vai arriscar muita vida, viu, galera? E o pico do Cabugi lá à frente. O pico do Cabugi, galera, tem quase, ó, KM138, tem quase 600 metros, parece. Ele é 500 metros de altura. Bem alto, só que no caso dele, muitos vão dizer, ah, mas a serra que eu moro tal tem mais de 1.000 metros. Tá, ok, mas no caso do pico do Cabugi, ele é um vulcão, entendeu? Ele é, dá aquela pontada pra cima, entendeu? Não é o relevo que vai ganhando nível. Não, ele dá uma pontada pra cima grande. Pô, passei por duas queijarias, tomara que lá pra frente tenha.
É, galera, eu fico me perguntando, pra que que existe o tal do pisca? Pô, custa nada não, cara, ligar um pisca pra ultrapassar. Acho que o pisca foi feito pra ser usado, né? São 8h13, galerinha, aí seguimos aqui rumo à entrada de João Câmara. Na verdade, essa parada será pra Angicos. Vamos passar um pouco de Angico, né? Que a meta é o Pico do Cabugim. Qualquer parada próxima entre o Pico do Cabugim é onde eu vou encostar. AM-140, BR-304. Quase 100 km rodado aqui na 304. Cadê que é o cara que tá acostumado a andar por aqui? Pode construir mais a rodovia com a saúde do DENIT. Só não sei se o HD já fez isso, documentar a rodovia toda. Mas tô registrando ela toda. Rodovia toda não, né? Que eu não peguei o trecho lá de... Quando eu entrar em João Câmara, pra João Câmara, eu vou sair da 304. Rapaz, cara doido danado. Se ele passar aí é loucura. Se ele passar aí ele é doido. Agora sei, né? Dá visibilidade. E ainda não dá. Vai, cara, a carreta ali. Deixa um pouquinho a mão, galera. Vai melhorar um pouquinho a circulação e parar do... Vamos embora. E vocês vão vivendo aqui o que é andar de fato numa BR. Que pra mim, no caso, é uma BR nova. A famosa 304. Eu sei que a principal famosa é a 101 e a 116, mas no Rio Grande do Norte a 304 também é bem famosa. Chega em Natal, né? Eu sei que no trecho entre Macaíba e Natal ela é duplicada. Eu já andei, né, naquele trecho. Uma phaser aqui na minha frente. A moto quase fica, quase eu tiro. Agora eu tô pegando um pouco de turbulência nesse caminhão. Aí o que eu vou fazer? Vou tentar dar um jeito pra ele. É um ponto, né, que favorece a ultrapassagem, porque ficar nesse vácuo aqui dele não dá. Agora já botou em posição de ataque, posição de ultrapassagem, né, preparando para ultrapassar. Tá gerando muita turbulência, galera, o caminhão balançando todo. Tá tudo seco. Gasolina 4,79. Promoção do dia 3,29.
fazendo promoção. Né? E o pico do cabo de lá no horizonte. Tá aqui assim, galera. Vamos achar que a câmera não pega não. Serra Grande, ó, ali. Tem uma serra ali, galera, que eu ainda vou fazer uma viagem pra explorar ela. Serra Porá, entendeu? Dá uma estudadinha no mapa e talvez tenha uma rota, né? Andando aqui pro coração da RN. Não vou tão longe, dessa vez não vou pra Mossoró. Se eu iria, se eu fosse fazer, né? Fazer esse coração da RN em 2 dias. E segue imponendo no horizonte o pico do Cabugi. Olha o que a HD disse sobre como a BR é a geografia da BR, né? Nós vamos pra ali, só que a gente vai passar do lado lá do pico do Cabugi. Ou seja, a gente vai pra cá e depois vem pra cá. Curioso, né? 8h19. Lembrando, galera, os vídeos são longos dessa viagem porque é uma moto viagem, não um motovlog, ok? Eu não falo de um assunto específico na moto viagem, nós vamos vivendo o momento. É um momento. Se tiver alguma coisa pra falar, eu falo. Lá de Natal, fique direto, um dia cuidar à esquerda. Vocês vão vivendo aqui o momento, ok? Vocês vão curtindo aqui essa viagem comigo. Lá de Macaíba é seguindo direto, onde é a esquerda. A entrada de Angico. Passando agora pela entrada de Angico. Só que a ideia é parar lá pro, entre um... A parada final tem que ser lá na... no pico do Cabugi, né? Tem um pouco de marcha para ela ganhar um pouco mais de força. Aqui embaixo é de sertão bonito, ó. Vai sair montanha no horizonte. Unidade local de Macaíba, que cuida daqui. Muito bonito, cara. Muito bonito mesmo. Vale, esse vale aqui é muito bonito. Com essas montanhas ao horizonte. Agora é sertão, sertão. Eu ainda acho sertão de Porras Novas, mas mais com cara de sertão. Não que aqui não esteja, mas aqueles trechos lá você vê bastante cacto, entendeu? Pra passar de carinha. Onix Joy. Agora que eu falei a curva, vamos passar do lado do Cabugi. É lá, galera, que é onde vai terminar o vídeo de hoje. É, galera, quem puder viajar, viaja, pega sua motoca, vai dar um rolê. É bom, cara. É bom.
som. E essa motoca aqui ainda vai mais longe, vai ainda mais longe. Essa viagem, galera, pra mim ela é como um laboratório, entendeu? Tô fazendo alguns testes. No caso, algumas coisas treinar aqui, eu imaginar na teoria, tô testando um pouquinho na prática. Mas é uma prática assim, que é uma rota assim, que ela é longa e ao mesmo tempo é curta, entendeu? É bom pra testar algumas coisas, como vou me comportar, como é a viagem de moto. Justamente eu fiz esse balão pra dar essa sensação de ser uma viagem ainda mais longa, a cada 2 mil quilômetros. E aí com isso eu tenho como tirar algumas ideias, entendeu? Tem alguns dados. Tá, realmente a viagem realmente longa. Vai pra frente. Logicamente que há outras viagens longas que eu venha fazer. Claro, eu não vou filmar o percurso todo. E aí, meu amigo, não dá, né? Mas vou documentando alguns trechos, entendeu? Ou próximo de algumas cidades, entendeu? Mas provavelmente, com certeza, vai ter durações mais longas. Durações mais longas, eu tô tendo mais episódios, né? As séries. Alguns buracos já na 304. É um peso que é bem rachado. Rachado, tô dizendo assim, não é rachado, o asfalto é bom. 304 aqui é um tapete. Mas aqui é sertão, né? É um território bem quente. A memória, mas como vem cá ali, eu prefiro não. A gente tem que sempre analisar, entendeu? Todas as possibilidades. Lages à frente, CR do vento. Que eu não queria ser do vento, não. Fernando Pedrosa, limite do município. É Fernando Pedrosa em Egipto. Neste momento, passando por Fernando Pedrosa. Entrando, né, no município Fernando Pedrosa. Eu acho que é aqui à direita. É, pensei que eu ia parar em Angico, mas não é Angico não, que vai terminar este episódio. São 8h27. Boa hora pra olhar. Tem memória. Fernando Pedrosa, né? Bom, o caminhão vai parar. É até melhor. E segue piscando, segue gravando. Eu devo ter passado já da tapiocaria, né? Que o HD fala. Mas tudo bem. Em outro momento eu paro na tapiocaria pra comer. Não tenha dúvida. Até porque eu vou vir mais vezes pra Mossoró. Hoje, como eu estou registrando, né? Esse percurso. Então vamos ganhar um pouco de tempo.
limite do município Angico Fernando Pedrosa, entrando nesse momento no município de Angico, galera. Olha, tava esperto aqui para ir para acostamento. Use o cinto de segurança. Podia também dizer ali, né? Use capacete, né? Preconceito com a gente que é motociclista. E vamos seguindo meu SBR. Olha pra onde tô indo. Eu vou passar do lado daquele cara lá. Curioso, né? Se quiser passar, ele passa aí, ó. Não é permitido não, mas vai. Vem outro. Pegue pedra. Não quero passar aqui não, que aqui não vai dar não, galera. Ponto sobre o Riacho São Miguel. E pra vão passar. Ó, vá, faca, vai tranquilo. Aí vocês estão dizendo, ah, tem alguns carros ele ultrapassando. Pô, vocês sabem a velocidade que aqueles caras ali devem estar indo? No mínimo ali 110, 120. Olha que aqui é uma subida, tá? E eu tô numa velocidade aqui muito boa. Tá uma velocidade cruzeiro. Tô oscilando entre 90, 100. Tá um pouco mais que 100. Às vezes, entendeu? Só que nesse momento é 96. Uma velocidade cruzeiro, 80 km, cara. Tá bom demais numa BR dessa. Você lembra, não se incomoda de ser ultrapassado. Sempre vai ter alguém mais rápido que você, tá? E outra, isso é uma, tá uma viagem, não é uma corrida não, tá? A carinha do Jeep Renegade tá ferreado. Ó galera, só reduz um pouco mais a velocidade quando é subida. Isso é um fato, né? Só não ia aumentar a velocidade. E porque também é... tá muito vento, galera. As serras, ó, tem muito bonito. Ainda um para poder explorar essas serras. Bota a facteira para escalar. Ó, galera, um caminhãozinho, ó. Tô indo mais rápido que o caminhão, que eu tô chegando, né, perto dele. Mais perto aqui com relação a buraco. km, não, quer dizer, 93 km por hora.
vaga lá em cima, não vai dar pra ficar passando. Vamos ter que dar um jeito, né? Se livrar desse caminhãozinho, porque ele vai gerar muita turbulência. Vai reduzir muito meu tempo de viagem. Atrás não. Lá de casa é Içara do Rio do Vento, tá? CR do Vento é cair Içara do Rio do Vento. RN041, RN042, Santana do Mato da esquerda. Ó, o caminhãozinho entrou no cantinho certo, ó. Liberou meu caminho, que bom. Eu fico do Carapuji, segue imponente à minha frente. Para ver ele de longe, hein? Olha! Para ver o pico do Capuji de longe, viu? Para passar de DV da frente. Ainda não, né? Tava, né? Deu, né? BR-304, KM-168, já rodei mais de 100 km. A BR-304. E aqui diz que eu tô a 279 km do meu destino final, que é justamente a praia. Neste momento, na minha frente, um imponente pico do Capuji. Que não é um pico, não é uma montanha, é um vulcão. Eita, vou quando esse explode, hein, cara. Só entra, ele entra em erupção aí, ó. Ele, um tempo no passado, ele já entrou. Hoje ele segue inativo, né? Tanto é que o topo dele tá fechado. Eu acho que ele não entrou mais em erupção devido a um pouco de distância, né, que ele tem da crosta das placas tectônicas, né? E a placa tectônica, se eu não me engano, mais próxima é a falha de São Paulo, que ela fica lá na ilha, quem tá até por baixo dela, da falha de São Paulo, é a ilha de São Pedro e São Paulo. Ela é uma ilha pertinho, ó, pelo uma ilhotinha de pedra, ó, cara, doido. Vai reduzir aqui pra ele passar logo. É uma ilhotinha de pedra, bem pequenininha, cara. A galera da marinha que mora lá. Tipo assim, é meio que loucura morar lá. Pesquisem aí sobre a ilha de São Pedro e São Paulo. Fica no meio do Oceano Atlântico, mas está no meio mesmo. Praticamente no meio do caminho, entre o Brasil e a África. A 1.400 km da África e mil e alguma coisa do Brasil. Também no meio do caminho. Em cima da falha de São Paulo. Lá é uma ilha que é uma formação de vulcão interno, entendeu? Vulcão vindo do solo. Que é um pico dentro do oceano. Que a praia dela é impossível tomar banho. A ilha é uma barreira, cara. Pulou, é uma barreira de 4 mil metros. Entendeu? Vou calcular, da falha de São Paulo até esse vulcão aí, do vulcão aqui de Capuji, é algo em torno de 8 quilômetros, por aí, entendeu? De distância, da falha de São Paulo pro pico do Capuji. E lá em cima tem um JA, né? Como a
HD explica, né? Qualquer recomendo assistir os vídeos de HD que ele passou por aqui. Cuidado aqui, mexeu um pouquinho na mão. Ai, incomoda. Sim, como ele explica nos vídeos dele, o JA agora deu um bronco, é o nome de um importante político, entendeu? Da história do Rio Grande do Norte. Pô, agora deu um bronco, cara. Bem, qualquer coisa, no vídeo de HD você vê. Mas o cara é um nome muito importante aqui no Rio Grande do Norte. Passamos agora por um riacho, que eu não me lembro ali, não vi o nome. Fico do cabo de cada vez mais imponente à minha frente. Ele tá pouco a pouco aumentando o calor. São 8h39. Do Rio Grande do Norte ao meio, dando duas pontadas. E o bicho é alto, viu? Ó, bem bom. Ele tem a forma original ainda, né, do vulcão. Mas quer acertar, não tem como. Mas a pessoa, se ali em cima fosse nevado, ia ficar muito bonito, né? Máxima nevada. Como fosse Monte Fuji, né? Monte Fuji, que também é um vulcão do Japão. E de longe você vê. Tá aí, ó. Vulcão no Brasil. A forma original. Quem acha que no Brasil não tem vulcão, tá, é um vulcão. E se eu não me engano, lá no Rio de Janeiro tem outro vulcão, tá, galera? No Rio de Janeiro tem outro vulcão. Vou procurar agora algum ponto de parada, né? O próximo ponto de parada, galera, é onde eu vou encostar pra gente ter encerrar esse vídeo. E tem que ser um ponto de parada, tem alguma coisa pra comer, né? Vou comer alguma coisa. Vai ser uma parada um pouco mais longa, que é a parada de descarga de arquivo. Descarregar arquivo KM-176. Vou descarregar os arquivos, né? Ponto sobre o rio Pajeú, que tem água. Não tem água, não. Não tem água, só terra. Ponto sobre o rio Pajeú. A faca tá aqui se apertando. Às vezes é legal, cara, você dá uma reduzida pra facilitar o cara aí passar logo. Deixa o cara passar logo, entendeu? Ele alinhou, saiu da sua traseira, solta um pouquinho o acelerador pra facilitar o cara passar. Não dificultar a passagem dele, não. Tem gente que é orgulhosa, não facilita e fica com aquele orgulho. Eu não vou deixar ele me passar. Não é uma corrida, galera, isso. Que não é uma corrida, não. Não precisa dificultar a ultrapassagem de ninguém, não. Facilita. Tem que botar na consciência, mas na consciência você tá na mais leve, ok? Então facilita. Então falei, ó, galera, passou do lado do cabugio. E cara, que massa, qualquer dia desse eu subo nele. Qualquer dia desse eu vejo aí como é que eu poder subir. Eu sei que tem guia. Ver animais na pista, contact 191. Muito bonito. Não
ver, né, se tem alguma coisa aqui, alguma lanchonete, algum restaurante. No pé aqui do Pico do Cabugi, que embaixo deveria ter um local tão bonito, entendeu? Tão imponente. Riacho sobre. Ponto sobre o riacho, Rio Potegi, Rio Cabugi. É, mas tem outro que não tem água. Galera, como o Kader disse no vídeo dele, recomendo assistir o vídeo dele, viu, galera? Ele passou por aqui. Aqui, galera, no pé aqui desse vulcão, tem um centro de monitoramento, tá, da UFRN. Pra, tipo assim, qualquer coisa que venha acontecer, qualquer atividade dele, tipo, ele de repente acordar aí, tem como só alarmar, entendeu, a galera da região. Eu acho que deve ter algum planejamento. Devem ter aqui algum planejamento, entendeu? Caso venha realmente ele a acordar, com certeza tem um planejamento. Eles devem monitorar toda a atividade sismológica dele. Será que aí na frente tem um canto pra comer? Vamos reduzir um pouquinho a velocidade. Tomara, né? Tomara, ia adorar parar um cantinho pra comer alguma coisa. Reduzindo um pouquinho. É uma casinha só. Passando nesse momento do lado do imponente Pico do Cabugi. Lindo demais, né, galera? Procurar agora algum canto pra parar, né? Pra gente encerrar nosso vídeo. Pra comer algo. Massa, né? Lá em cima deve ser massa demais. Galera, é perigoso, tá? Subir nele. Tem que ser com guia. Olhadinha aqui na carga. Seguimos filmando. Tem que ser com guia, tá, galera? Subir sem guia é perigoso. Porque lá em cima, no seu topo mesmo. Deixa eu ver se aqui tem um canto pra comer. Não, aqui que é o canto onde eles monitoram. Acho que é aqui. É uma adutora. Mas tem uma coisa aqui da UFRN onde eles monitoram. Vou voltar pra BR. Rapaz, será que eu vou demorar a encontrar algum canto pra comer? Como diria meu avô, né? Que Deus o tenha, né? Mas rapaz, mas menino. Vamos seguindo, passando lá do lado do Cabugi. Quem sabe um dia eu não subo nele. Cara, eu não acredito não. Pô, do lado do Pico Cabugi, cara, a galera aí podendo ter feito ali um restaurantezinho, uma lanchonete. São 8h47. Será que esse vídeo vai ser um dos maiores? Lages, Natal, à frente. Pedro Avelino, Afonso Bezerra, à esquerda. Tem um posto de gasolina aqui. É aqui mesmo que eu vou ficar. É, galera. Vou dar uma paradinha aqui, galera. Peço que quem puder se inscreva, deixa o like, ativa o sininho. A gasolina aqui, ó, tá barata, 4,57. E vou ficando por aqui, galera, nesse episódio. Em breve, vamos continuar e vocês vão ver depois outros episódios subsequentes a esse. Dessa nossa aventura ao lado do Pico do Cabugi. Vamos comer alguma coisa aqui. Valeu, galera. Deixa eu dar uma paradinha aqui. É, tem alguma coisa pra comer. Tem uma conveniência. Canto pra botar a moto tudo. Show. Valeu, galera. Tamo junto. Fui. E aí a gente volta. Próximo episódio. Valeu. Pode.